Eu vou falar que eu vou chorar de qualquer jeito. Meu amor. Enfim, finalmente chegou o nosso dia 15. Quando começamos a contagem regressiva para esse dia, faltavam 730 dias. E parecia tão distante. Quando eu falei que iria me casar, o que eu mais escutei foi: "Nossa, mas vocês são tão novos, por que já vão casar?" E a resposta pra mim era tão óbvia, como se, quando se ama alguém do jeito que eu te amo, casar é a única coisa a se fazer. O desejo de Deus é que vocês pertençam única e exclusivamente a Ele. Deus olhando para o homem e para a mulher, Ele viu que não era bom que o homem estivesse só. E só Deus sabe como o homem e como a mulher funciona. Então Deus criou, eu sempre digo, uma mulher para um homem e um homem para uma mulher, para que vivam bem e sejam felizes. Sabe como é que tudo começou, queridos? Agora eu vou falar para vocês. Eles foram orar para ver se fizeram para namorar. Deus está no meio ou não está? Só está, queridos. Nós vencemos todo o medo de dar errado, vencemos as dificuldades, vencemos a saudade, e por isso estamos aqui, dando mais um passo à frente, do jeitinho que tu sempre sonhou, e Deus nos agradeceu com esse dia lindo, diante de todas essas pessoas que eu mais amo, diante de todas as pessoas que tu mais ama. E diante de Deus, eu declaro que eu te amo. Diante de vocês, os recém-casados, Renan e Laís. Amém? Marido e mulher. Glória a Deus. Podem se virar. Estão ansiosos pelo beijo, né? Então, pode beijar agora a esposa. Low down, low down.